Bem-vindos a mais um vídeo da Oficina dos Baixinhos. Desta vez vamos continuar com as arrumações. Eu neste momento estou a desfazer o conjunto 60292, o conjunto do centro da cidade ou da vila, e estou-me a deparar com um pequeno problema que tem a ver com a quantidade de tiles. Aliás, nos últimos conjuntos ou nos últimos anos, a Lego tem utilizado cada vez mais tiles, isto para criar superfícies sem studs, superfícies mais lisas e que agora são esteticamente mais agradáveis. Aqui na minha coluna dedicada às tiles, ou seja, eu tenho esta coluna dedicada a tiles, neste caso, esta última parte é a painéis, aqui as jumpers e tiles modificadas, etc. E isto aqui já está a ficar muito cheio. Aliás, vocês podem ver, quase que já nem cabem todas. Eu tenho estes separadores, alguns de plástico, alguns de cartão, e já estou a ter alguma dificuldade a colocar todas as peças. Se vocês repararem, eu tenho estes aqui, isto quer dizer que eu tenho mais peças noutros locais e só tenho aqui as necessárias para construção. E como estão a ver, eu já estou a ter alguma dificuldade em colocar as peças todas. Além disso, surgiu outro problema, é que apareceram novas tiles. Estas 2x6, é que eu tenho aqui algumas unidades em castanho e em preto. Estas aqui arredondadas. E além disso, umas que também já existiam, só que eu ainda não tinha nenhuma unidade. Estas anti-tiles 1x3 com um furo no meio. A sorte que eu tive, porque eu já estava a pensar em rearranjar isto, ou seja, pôr algumas tiles, por exemplo, juntar estas duas, etc., foi que, como me falta aqui uma estante, a solução foi comprar uma estante nova. Estas estantes eu já uso há cerca de 20, ou melhor, há mais de 20 anos. Eu comecei a comprá-las por volta do ano 2000, e são de uma empresa nacional, a SUK. Normalmente vê-se muito em lojas de ferragens, já que colocam parafusos, etc. Mas eu até já vi destas estantes em hospitais, para colocar as seringas, comprimidos, etc. Tem a grande vantagem que são extremamente duráveis. A gaveta é transparente, ou seja, eu consigo ver o interior e, além disso, eu consigo tirar para fora. No caso de querer, eu posso imprimir papéis ou mesmo desenhar e colocar as etiquetas aqui para identificar o conteúdo. Normalmente não faço, aliás, aparecem aqui um ou outro que já estão erradas, são antigas, porque normalmente basta, eu sei mais ou menos onde é que elas estão e rapidamente chego aos conteúdos. Portanto, a solução foi comprar mais uma estante. Segundo as minhas contas, ainda me faltam mais umas 4 ou 5. Não são baratas, aliás, esta custou-me 17 €. No entanto, tendo em conta que praticamente não tenho problemas com elas, nunca tive problemas. A única coisa que fiz foi uma vez, ao transportar uma delas ao meu Go, e ela ficou assim meia perra, mas nada de outro mundo. Espero que tenham gostado deste pequeno vídeo diferente do habitual. E até a próxima. Painéis em cima. E agora tenho esta aqui. O que é que eu vou passar para aqui? O que é que eu tenho que dividir primeiro? Talvez isto. Talvez isto. Ainda tenho que colocar as peças novas. Há algumas que estão a crescer demasiado rápido. Não sei se estas 6 novas gavetas vão chegar.